Mas como meu pai está dizendo, o pastor Saed está preso há 1 ano e 6 meses. Não só ele, tem vários pastores que estão presos. O pastor Farshid está preso há 3 anos e 3 meses. Foram condenados, um foi condenado a 8 anos e o outro a 6 anos, só porque é cristão. O pastor Saed, ele é americano, casado com outra americana, a esposa e os filhos estão nos Estados Unidos, estão sem vê-lo desde de que foi preso. O pastor Farshid também, 3 anos e 3 meses sem ver a esposa e os filhos. O Saed está numa cadeia junto com os maiores criminais, os estupradores criminosos, estupradores, os assassinos, e ele está sendo ameaçado de morte diariamente, ameaçado a facada. Ele está com sangramento interno no intestino, ele não tem tratamento médico, ele está com piolho dos pés à cabeça. Então, assim, ele pode morrer, eles condenam a 6 anos, mas eles vão matando, matando devagar, até que sumam com o corpo dele e ninguém mais sabe dele. Então, assim, o que você pode fazer? Você pode orar. Na Bíblia diz que a gente tem que orar pelos presos como se fosse nós mesmos. A gente tem que orar para as pessoas que sofrem, como se fosse nós sofrendo por eles. Então, às vezes, uma foto, uma camiseta, um negocinho na internet, não deixa de fazer, não. Isso pode fazer muita diferença. Nós já fomos a presidente, Obama já pediu a libertação dele, Billy Graham já pediu a libertação dele, e até agora não conseguimos. Mas a gente sabe, na hora que Deus quiser livrá-lo, Deus vai livrá-lo. Então, isso vai acontecer com a oração. Com a união da gente, nós somos o povo de Deus, para poder libertar o nosso pastor que está preso lá. E você tem que dar valor à liberdade que nós temos aqui no Brasil. A gente tem tanta liberdade de poder orar, evangelizar, de falar de Cristo para os nossos irmãos, de ler a Bíblia. Lá não. Lá ele é pego na Bíblia na rua, ele é preso, ele é condenado à pena de morte. Então dê valor, entendeu? Isso serve para fortalecer a nossa fé, para dar valor à liberdade que nós temos aqui no Brasil. Tá? Então faça a sua parte, participe dessa campanha em nome de Jesus. Amém? Muito bem. Ore comigo agora, diga assim: meu Deus, eu abro meu coração e a minha mente, meus ouvidos, para entender, receber e ser transformado pela tua palavra, em nome de Jesus, amém. Pode dar um amém bem bonito? Amém. Muito bem, louvado seja Deus. Eu quero falar uma palavra a você que, para mim, é um versículo extraordinário, e eu vou usar esse verso. Eu sei que aqui hoje tem pessoas que chegaram aqui atribuladas. Provavelmente a gente aqui que chegou aqui cansada. Alguém que chegou aqui profundamente triste. Eu sei que aqui há pessoas que estão enfrentando problemas familiares. Alguém que está endividado. Quem sabe desempregado. Eu sei que alguém entrou aqui ferido ou magoado profundamente pela pessoa que ela ama. Eu sei que aqui tem pais preocupados com os filhos. Quem sabe sua filha saiu de casa e não quer mais voltar. Seu filho não lhe respeita. Por mais que você o ame, ele só faz bobagem. Talvez até pegou seu cartão de crédito, usou, deixou você endividado, e quando você foi reclamar que usaram o teu cartão, era o teu filho. Eu sei que existe aqui alguém sentindo uma dor chata, que incomoda, que não vai embora. Uma dorzinha funda, dia e noite. Eu sei que tem gente aqui que não consegue dormir uma noite inteira sem ir ao banheiro. Uma noite sem acordar. Eu sei que tem pessoas aqui que os negócios não vão mal, não vão bem. Dívidas amarrando o caminhar. E por mais que você trabalhe, o dinheiro nunca é suficiente. Eu sei que o mundo parece cada vez pior. Desemprego, violência, correria, desamor, divórcio, aborto, separação, solidão no meio de tanta gente. A gente luta, a gente corre, a gente cansa. Eu sei que tem gente aqui que os sonhos não se realizam.
a paz fugiu da sua vida. E a alegria é passageira. Você tem momentos de alegria, mas não tem uma vida de alegria. Eu sei que tem gente aqui que o sono não chega, a preocupação é constante, a depressão não lhe deixa. Eu sei que quando isso acontece, Deus parece distante, não lhe escuta. E o silêncio de Deus parece que faz aumentar a dor da gente. Eu sei que tem gente aqui que tem horas que tem vontade de sumir, largar tudo e quem sabe até morrer. Aí você fala, pastor, o senhor sabe disso tudo porque Deus lhe está revelando? Não, querido, é porque nós estamos no meio de uma multidão. E no meio da multidão tem gente que sofre disso. Eu não preciso de revelação para saber isso. Agora, você não é o primeiro, nem será o último a sentir essas coisas. E a Bíblia fala de um homem que passou por sofrimento terrível. O nome dele é Jó. Ele perdeu os bens, ele perdeu os amigos, ele perdeu os filhos, ele perdeu as filhas, ele ficou doente, com feridas, da cabeça aos pés, chagas. E a Bíblia diz que ele pegava um caco de telha, tal era a aflição, e raspava o corpo com um caco de telha. Imagine só. Porém, em meio à dor, em meio à solidão, em meio à incompreensão dos amigos, porque os amigos, em vez de ajudar, diziam, você deve ter feito alguma coisa para passar por isso. Você deve estar em pecado. Deus está te castigando de alguma maneira. No meio disso tudo, em Jó 19, 25, olha o que, ele diz aí. Eu vou esperar para você ler aqui comigo. Olha lá. Pois eu sei que o meu Redentor vive e que por fim se levantará sobre a terra. Eu sei que o meu Redentor vive. Você pode dizer isso? Eu sei que o meu Redentor vive. De novo. Eu sei que o meu Redentor vive. Não, levante a mão, meu irmão. Olha, e fala para valer. Eu sei que o meu Redentor vive. De novo. Eu sei, meu irmão, saber que Deus está vivo e presente na hora da aflição faz toda a diferença. Saber que Deus está conosco, que Deus está comigo. Ele disse, eu estarei contigo todos os dias. Eu sei que há lutas, eu sei que há problemas, eu sei que há dificuldade, eu sei que há doença, eu sei que a vida é difícil, eu sei, mas eu sei que Deus nunca me abandonará. Eu sei que ainda que uma mãe se esqueça do filho, Deus não se esquece de mim. Eu sei que Ele é o Alfa e o Ômega, o princípio e fim. Eu sei que Ele esteve morto, mas está vivo e reinará para sempre. Eu sei que Deus é bom. Eu sei que Deus me ama. Eu sei que o meu nome está escrito no livro da vida. Eu sei que eu vou morar no céu. Eu sei que os meus pecados estão perdoados. Eu sei que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Eu sei que o meu Redentor vive. Olha para o seu vizinho e fala, você sabe dessa verdade? Outro dia perguntei para um irmão, só tem certeza que o senhor é salvo? Eu acho que sou. Meu irmão, quem acha não é não. Se alguém pergunta, o senhor é casado com a Janice? Eu acho que sou. O senhor tem 4 filhos? Eu acho que tenho. O senhor mora no Rio? Eu acho que moro. O senhor tem 63 anos? Eu acho que tenho.
Meu irmão, eu sou, eu moro no Rio, eu sou casado, eu tenho 66 anos, eu vou morar no céu, meus pecados são perdoados, a vida com Cristo é de vitória, eu sei que o meu Deus está comigo, eu sei que Ele enxugará dos nossos olhos toda lágrima, eu sei que eu verei a face do Senhor e eu serei transformado, eu sei que Ele vai me dar uma pedra branca com o meu novo nome e eu vou vestir uma roupa lavada no sangue de Jesus, eu sei que Ele vai curar todas as minhas dores, eu sei que o anjo do Senhor está acampado ao meu redor e me livra do mal, eu sei que o diabo foi vencido na cruz e vai ser jogado no inferno, eu sei que toda a bênção de Deus foi derramada na minha vida e eu vou estar com Cristo, eu sei em quem tenho crido, eu sei que Ele é poderoso para fazer muito além do que eu peço ou imagino, eu sei que a alegria do Senhor é a minha força, eu sei que a fé apaga todos os dardos inflamados do maligno, eu sei que eu estou com o capacete da salvação, eu sei que eu estou com a couraça do Espírito, eu sei. Eu sei que Deus está trabalhando, eu sei que Deus é bondoso, eu sei que Deus é cheio de misericórdia, eu sei que as misericórdias do Senhor se renovam cada manhã, e eu sei que Deus vai te abençoar esta noite, eu sei que você vai sair daqui com esperança, eu sei que Deus vai te tocar, eu sei, Deus é fiel. Você sabe disso? Querido, fui pregar na minha igreja em São Paulo, que fez 47 anos e foi fundada. Chegando lá, fizeram um monte de homenagem, e aí o pessoal veio dar testemunho. Quando eu estava lá, um diácono meu chegou e disse, pastor, fui mandado embora da Ródia. Nunca mais eu vou conseguir um emprego como esse. O que eu ganhava lá, pastor, não vou ganhar mais nenhum lugar. Aí eu virei para ele e falei assim, meu filho, você pega o primeiro emprego que aparecer, porque é melhor ganhar pouco do que não ganhar nada. Aí ele disse, pastor, mas eu vou sujar minha carteira. Tira outra carteira para sujar. Viu? Dali um dia ele voltou. Pastor, me chamaram para ser segurança do Itaú. Vai. Pastor, não vou ganhar nem um décimo do que eu ganhava. Vai. Peguei a carteira dele, coloquei a mão nele, falei, Senhor, que alguém no Itaú veja o Aloísio. E que o Aloísio caia na graça de alguém lá. E que alguém veja que ele é um homem de Deus e que tu estás com ele. Abre a porta para o Aloísio. Aloísio estava lá de segurança. Um dos diretores pediu se tinha alguém que podia levar a mulher dele no mercado. Alguém olhou para o Aloísio e falou, Aloísio, você dirige? Dirijo. Então leva. Sabe quem era? Era o Olavo Setúbal, dono do Itaú. A mulher do Olavo Setúbal, o Aloísio foi, carregou a sacola para ela, cuidou dela. Aí ela disse, eu quero que esse rapaz seja o meu motorista particular. Para encurtar a história, o Aloísio é chefe de toda a segurança nacional do Banco Itaú. Porque eu sei que Deus é fiel, eu sei que Deus escuta a oração, eu sei! Eu sei! Eu sei! Um outro irmão comprou uma casa, veio mostrar a casa todo feliz. Meu irmão, a casa dele era em frente a uma rua de barro, tinha um valetão, quando a água da chuva passava, ficava aquele valetão, aí ele veio me mostrar, eu olhei a casa, andei assim, fiquei em frente à casa, falei, Senhor, que esta rua de barro se torne uma avenida.
para que o teu servo tenha uma casa bem localizada e que valorize. Ele mora em frente ao estádio do Corinthians. A rua de barro virou a radial leste, a maior avenida de São Paulo, porque eu sei que Deus responde a oração do servo dele. Deus é fiel, eu sei. Fui visitar meu tesoureiro, botei meu carro do lado de cada rua, a casa dele do lado de lá. Quando eu fui sair do carro, olhei para a casa dele, estava um banco do lado e a casa dele do lado, e o banco não tinha estacionamento. Atravessei a rua, falei: irmão Zé, o senhor vai vender essa casa para o banco? Não, não quero vender minha casa não, pastor. Minha casa é boa, bem localizada. Mas a sua casa está num ponto comercial e o banco não tem estacionamento. Vamos vender essa casa para o banco. Com o dinheiro dá para o senhor comprar uma casa melhor. Ainda vai sobrar dinheiro, o senhor pode dar até o dízimo para a igreja. O senhor acha? Eu tenho certeza. Quanto o senhor acha que vale essa casa? Ah, uns 2 milhões. Vamos pedir 3 milhões. Porque se é de Deus, o banco vai dar. Pastor, o senhor faz a carta? Faço. Entrei lá no computador, fui lá, entreguei a carta para o gerente. O gerente disse: vou mandar para o imobiliário do banco. Um mês depois veio a resposta: pagaram a casa à vista. O meu tesoureiro comprou uma casa por 1,5 milhão, que tinha uma garagem que cabia 10 automóveis. Deu uma casa para a sogra, deu 300 mil de dízimo. Eu construí uma igreja com o dinheiro dele. E agora eu fui lá visitar. Eu fui lá no aniversário. Aí eu precisei ir ao banco. Eu chego no banco lá, quando eu fui fazer um depósito, está a casa do meu tesoureiro no mesmo lugar. Aí eu falei para o gerente: vocês não fizeram estacionamento nessa casa, não? Eu nem sei para que o banco comprou essa porcaria aí. A gente não precisava dessa casa. Eu sei por quê. Eu sei. Porque meu Deus é maravilhoso. E o meu Deus, ele realiza sonhos. Eu sei. Agora, sabe qual é o problema de alguns aqui? Eu sei que a minha vida vai dar errado. Eu sei que meus filhos não vão dar nada na vida. Eu sei que o meu casamento não tem jeito. Eu sei que eu vou ficar solteira. Eu sei que essa igreja não tem homem. Eu sei que eu vou ter um paliozinho a vida inteira. Eu nunca vou ter um carrão. Eu sei que a minha mulher vai ficar gorda e velha. Eu sei que o meu marido vai ficar barrigudo e careca. Eu sei que eu vou morar em Ceilândia a vida inteira. Opa, para com isso. Eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que a vitória é minha. Eu sei que eu tudo posso naquele que me fortalece. Eu sei que o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Eu sei. Eu sei que eu posso resolver problema. Eu sei. Meu irmão, para tudo tem jeito. Viu? Quer ver só? Vem aqui, pede esse menino para vir aqui. O senhor de gravata, seu filho. É, vem aqui, meu filho. Ó. Vem, pode vir aqui. Levantar ele não é problema. Viu? Ah, pastor, você levanta ele que ele é levinho. Vem aqui o irmão dele agora. Vem aqui. Vem aqui. Você acha que eu levanto ele? Hã? Fica em pé aqui, meu filho. Isso, vira para cá, vira para lá, aqui. Bem na beiradinha, aí. Mais para trás. Isso. Segura aqui. Tudo tem jeito.
Se você souber que sabe que você pode, você pode. E eu sei que o meu Deus é vivo. Eu sei que Jesus é real. Eu sei que Jesus salva. Eu sei que Ele perdoa pecados. Eu sei que Ele pode mudar a sua história. E eu sei que não há problema que a gente não possa resolver. Não adianta ficar... Eu não aguentava com aquele rapaz, não. E eu aí... Pastor Silmar é doido. Meu irmão, eu também não vou chamar o Clayton, né? O senhor também sou doido, né? Porque eu também sei até onde eu posso ir. Viu? Deus me usa, me usa. Eu sou doutor? Eu sou. Eu sou formado? Eu sou. Mas tenho limites. Meus limites é o pecado. Eu sei que até onde eu posso ir. Eu sei que eu não posso me meter com mulher. Eu sei que eu não posso fazer dívida. Eu sei que eu não posso falar coisa que eu não cumpra. Eu sei até onde eu posso ir. Eu sei que Deus está olhando tudo que eu faço. Eu sei, porque o meu Redentor vive. E no meio de toda a luta, ali a Bíblia diz, ó, põe lá de novo, meu filho. Põe ali. Eu sei que o meu Redentor vive. E por fim, Ele se levantará. O teu Deus vai se levantar no meio das tuas lutas. O meu Deus vai se levantar no meio dos teus problemas. O meu Deus vai se levantar. E Ele vai te dar vitória. Creia, Ele está vivo. Acredita, Ele está agindo. Acredita, Ele está operando. E você, como eu, pode resolver muita coisa na sua vida. É só você acreditar. E é só você ter o jeito. Porque um você levanta assim, o outro você abaixa, põe as mãos aqui, ó, porque você levanta o dobro do peso que você tem, se você levantar do jeito certo. Agora tem gente aqui que não está conseguindo fazer as coisas porque está fazendo do jeito errado. Fala para o seu vizinho, faz do jeito de Deus que dá certo. Eu sei que o meu Redentor vive. Eu sei que meus filhos nasceram para servir o Senhor. Eu sei que Deus vai derramar um avivamento por esse Brasil afora. Eu sei que a igreja não vai comportar tanta gente que vai se entregar. Eu sei que nós vamos usar esses estádios da Copa para pregar o Evangelho. Eu sei que Jesus vai voltar e eu serei arrebatado e vou viver com Ele em glória. Eu sei. Olha para o seu vizinho e fala assim: e você? Você sabe ou está na dúvida? Eu sei. Saber, querido, faz toda a diferença. Tem gente que não tem vitória porque não sabe nada. Sabe que Jesus te ama? É. Sabe que você pode ser salvo hoje? Como? Você sabia que dentre... No instante, Deus pode fazer um milagre que ninguém faz. Meu irmão, a Bíblia está cheia de coisa que demoraria anos e anos para fazer. Deus faz num piscar de olhos. Porque Deus tem o poder de abreviar o tempo. E aquilo que vai levar 100 anos na tua vida para fazer, Deus pode fazer em um ano, Deus pode fazer em um mês. Essa vitória que você está esperando a vida toda, Deus pode fazer num instante, porque Deus é Senhor do tempo. Eu sei. Deus é Deus e não há outro. Eu sei que o meu Redentor vive. E Ele se levantará, e eu o verei face a face.
e o verei como ele é. Você sabe disso? Se você está com dúvidas, se você está com lutas que não consegue resolver, o Deus vivo está aqui hoje à noite. E nós vamos ficar de pé e cantar um louvor. E enquanto cantamos, você vai sair do seu lugar. Quem sabe você não tem certeza de salvação? Quem sabe você não tem certeza que teus pecados estão perdoados? Quem sabe você não tem certeza se Deus está guiando tua vida? Teus passos? Como é que eu sei, pastor, que é de Deus e não é de Deus? Como é que eu sei se esse homem é para mim e se não é? Como é que eu sei? Eu sei, querido, que a porta que Deus abre, ninguém fecha. Se está abrindo, eu entro. Se está fechado, eu não entro. Eu sei, porque a Bíblia diz: seja a paz de Cristo juiz no teu coração. Eu tenho paz, Deus está na coisa. Não tem paz, não está na coisa. Eu sei, porque a santidade de Deus tem que se manifestar em cada ato. Se o namoro é santo, Deus está. Se está em pecado, Deus não está. Porque Deus não habita em pecado. Eu sei porque a voz do Espírito fala no meu espírito. Eu sei porque eu escuto a palavra. E a palavra diz: este é o caminho, andai nele. Eu sei porque eu converso com amigos. E a Bíblia diz: na multidão de conselheiro, a sábia direção. Agora você não vai saber nada se você nunca pede conselho. Você não vai saber nada se você perdeu a paz e continua andando pelo mesmo caminho. Se a porta está fechada e você está arrombando. Se a relação é pecaminosa e você acha que Deus está na coisa. Essa semana mesmo o rapaz chegou para mim: dá para o senhor orar por mim? Eu queria que Deus mudasse minha vida. Dá. Aproveita a hora para minha namorada ficar grávida. Oh, peraí, você é casado ou namora? Não, a gente namora. Então como é que você quer que ela fique grávida, cara? Ah, mas já... Não vou orar, não. Você tem que casar com ela. Ah, é. Safado. Eu sei que eu tenho que respeitar a Janice. Eu sei que eu tenho que ser exemplo para meus filhos. Eu sei que eu tenho que trazer meu dízimo. Eu sei que eu não posso chegar na casa de Deus de mão vazia. Eu sei que o meu Redentor vive.